A guerra na Ucrânia virou do avesso a vida de milhares de pessoas. Denis Zupnik já foi um apresentador de rádio e televisão de renome, mas agora trabalha como taxista e condutor da Uber. O mesmo destino teve o bailarino Oleksiy Buzko. Em tempos chegou a atuar em Moscovo, mas agora trabalha como pedreiro. Os dois tentam sobreviver e sustentar as famílias como podem. 6 meses depois do início da guerra, não escondem a tristeza. Sinto-me triste com o que aconteceu. Sinto-me muito triste em relação ao meu país em geral. Triste com o facto de algumas famílias estarem a ser destruídas, com o facto de se destruírem destinos, carreiras que demoraram anos a construir, estarem a desmoronar, as pessoas terem de abandonar as suas vidas para serem forçadas a fazer algo diferente. Nikita Trimenko também teve de se readaptar. Foi operador de câmara em produções importantes, mas agora desenrasca-se como mecânico a consertar motas. O biólogo Yevgen Yelpitiforov encontrou a chave da sobrevivência na amizade. Trabalha como jardineiro e guarda as chaves de casa de amigos e conhecidos que saíram de Kiev. Se eu estivesse no lugar dessas pessoas, aqueles que me pediram para fazer isto, provavelmente não pensaria em pagar por esse favor. São todos meus amigos. Todas as chaves que tenho são de pessoas que conheço. São os apartamentos dos meus amigos. O futuro continua a ser uma incógnita. Sonham em voltar aos trabalhos que faziam, mas enquanto a guerra na Ucrânia persistir, os sonhos terão de esperar.